Então, galera, hora de deixar aqui o nosso Xiaomi mais atualizado possível através dos novos recursos barra aplicativos atualizados da MIUI 13 que estão disponíveis aí na descrição do vídeo, tá? Lembrando que todos os aplicativos aqui são oficiais, extraídos aqui da MIUI 13 Beta China, onde os aplicativos atualizam primeiro. E galera, por se falar em Beta China, eu tenho uma notícia que não é muito legal, né? E pelo que a gente tá vendo, parece que a Xiaomi vai encerrar a Beta China diária, né? Que sai aí de segunda a quinta. A gente recebia 4 atualizações e a parte ruim disso tudo é que muito provavelmente teremos menos atualizações de aplicativos caso a Xiaomi siga esse mesmo padrão aí nas atualizações dos aplicativos. A gente sabe que os aplicativos, além de atualizarem aqui através da Beta China, eles também possuem desenvolvimento separado, ou seja, desenvolvimento beta. Tem a versão beta do gerenciador de arquivos, tem a versão beta da Mi Gallery, tem a versão beta do aplicativo de segurança, que não vem junto com a atualização do sistema e sim é liberado por fora, né? Então, se a Xiaomi seguir esse padrão, né, de encerrar também essas versões betas dos aplicativos, teremos menos atualizações, mas eu quero acreditar que isso não acontecer, tá? Para que a gente continue trazendo esse tipo de conteúdo aqui e todo mundo gosta de estar desfrutando dos recursos antes mesmo de serem liberados aí para a versão global e tudo mais. Então, agora teremos apenas uma versão da Beta China que será liberada toda sexta-feira, que é a versão dev, inclusive eu já instalei a de hoje ali no Poco F4, que já está no Android 13. Enfim, é só para trazer essa informação para vocês, caso vocês vejam aí menos vídeos de atualizações de aplicativos. Para você que está passando pela primeira vez aqui no canal, seja muito bem-vindo, eu sou o Lucas Blindado e bora para o vídeo. Bom, galera, para iniciar aqui o nosso vídeo, vamos acessar aqui o nosso gerenciador de arquivos e vamos começar aqui ó, pelos Super Wallpapers, tá? Temos a atualização aqui dos 5 Super Wallpapers e vamos fazer a instalação deles aqui, tá? Não tem uma ordem específica, você pode instalar um por um aí e tá tudo certo, tá? Aqui eu vou fazer a instalação e vou adiantando o vídeo para a gente poder ganhar tempo, tá? Então, galera, Super Wallpapers aqui já instalados e para a gente poder utilizá-los aqui é só fazer o gestinho da pinça. Vamos clicar aqui ó, no papel de parede. Aqui vamos até meus planos de fundo, caso você esteja aí na versão global. Mas aqui na MIUI China eu já tenho acesso direto aqui, ó, Super Planos de Fundo. E aqui eu tenho acesso a todos os Super Wallpapers. Vou colocar aqui um deles aqui para aplicar, para vocês verem como que está aqui o funcionamento. Tá, já apliquei. Vou ligar aqui o Always On Display bem rapidinho para vocês verem como que está o funcionamento aqui juntamente com o Always On Display. Vamos até tela de bloqueio e tela ambiente. Aqui vamos ativar a tela ambiente, certo? Vamos bloquear a tela. Aqui está o Always On Display. Vamos desbloquear e está funcionando normalmente, tá? Bom, vamos partir aqui para nossa segunda atualização e por aqui nós temos a atualização do aplicativo da Galeria e também do Galeria Edito. Galera, temos 2 atualizações do Galeria Edito e 2 atualizações da Galeria, ou seja, o Galeria Edito também atualizou na versão global, então vai estar disponível aí as 2 versões, tá? Tanto da versão global como da versão chinesa. A versão chinesa vai ficar em inglês aí no dispositivo de vocês, porém ela é muito mais atualizada e tem mais recursos, certo? Isso serve para a Galeria e também para o Galeria Edito. Então aqui no meu caso, como eu estou fazendo o vídeo aqui com o aparelho que está na MIUI China, eu vou instalar aqui a versão chinesa, vai estar explicado lá no site, vai estar com o nome Galeria Edito, versão inglês ou CN, alguma coisa assim, vai estar no nome do aplicativo, e a versão global vai estar como versão global mesmo, tá? Então eu vou utilizar aqui no tutorial do vídeo a versão CN, porque eu estou utilizando a MIUI China, certo? Coloquei aqui para instalar, concluído, tudo ok. E a minha galeria também eu vou utilizar a versão chinesa, certo? E aí se você quiser utilizar a versão global, você utiliza, não tem problema, vai ficar tudo em português. Mas mesmo que eu estivesse aqui com o aplicativo na ROM, com o dispositivo na ROM global, eu usaria a versão chinesa porque ela tem mais recursos. Tá? Já vem com essa aba de pesquisa aqui, já vem com a opção de multi-seleção para você poder verificar se é aquela foto mesmo que você quer incluir aqui na multi-seleção, tá vendo?
que você pode clicar, pode favoritar e tudo mais. Esse aqui é o Redmi Note 11 Pro 5G e o aplicativo de calendário eu vou fazer o tutorial aqui nele, tá? Que eu vou mostrar para vocês que o aplicativo funciona para a versão global para a gente ter acesso aos widgets. O aplicativo de calendário da versão global não dá acesso aos widgets. Então vamos lá, vamos instalar aqui, ó, tá? O aplicativo de calendário. E para a gente ter acesso aos widgets, né, é necessário utilizar a versão do calendário aí da MIUI China. Fica em inglês, mas você vai ter acesso aos widgets e isso não vai te atrapalhar em nadica de nada. Gesto da pinça, widgets, e aqui, ó, estão os widgets do calendário, certo? Que você pode utilizar, tá aí. Só que não vai te atrapalhar em nada. Aparece aqui, ó, tá vendo? Outubro de 2022, tá ali, ó. Segunda, terça, quarta, tudo funcional, você clicando, você é redirecionado para o calendário. Isso aqui não atrapalha em nada no uso. No mais, galera, é isso. Essas são as atualizações. Vamos aproveitar aí enquanto a festa ainda está acontecendo. Não sabemos como que vai ficar aí essa questão de atualizações dos aplicativos, do desenvolvimento beta e tudo mais. Então vamos usufruir aqui das atualizações ainda enquanto estão disponíveis, tá? No mais é isso. Se vocês curtiram esse vídeo, não esqueçam de deixar o like. Estamos juntos e até a próxima.